as agências bancárias aqui no município de Rolim de Moura, de acordo com as informações, vão funcionar das 8 às 10 horas da manhã, no dia 31 de dezembro. Quem tiver, porventura, algum assunto para resolver no banco, nessa sexta-feira, atenção, o último dia de atendimento ao público será na quinta-feira, dia 30. No dia 31, as instituições financeiras fazem apenas operações internas. Durante todo esse período, o atendimento eletrônico continua normalmente por telefone, internet, aplicativos de celular e nos caixas eletrônicos. As contas que vencem no fim de semana do ano novo devem ser pagas até o primeiro dia útil após o vencimento. Já o comércio local aqui também, de acordo com as informações da Associação Comercial e Empresarial, a ACIRME, vai ficar aberta até às 20 horas. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen, para o jornalismo da SIC TV.